Tá, eu posso. Eu vou me apresentar então, Wilson. Você Ok. quer apresentar? Ah, Quem eu não acho que assim, mas conhece. depois, na realidade, primeiro eu queria agradecer, né, a apresentação da Tatiana, que é a professora do Departamento de Matemática, e aceitou falar com o nosso grupo aqui. E é um tema extremamente importante. Nós tocamos nesse tema, né, poucas vezes nas nossas disciplinas, porque é um tema mais complicado. E nós gostaríamos, obviamente, de ouvir alguém que tem formação em matemática e conhece um pouco mais, né? Um pouco não, né? Muito mais esse tema. Então, eu estou, sim, agradecendo de antemão a sua presença, né? E o seu tempo também de falar conosco aqui. Muito bom. Fique à vontade. Nossa, Arissa, olha, gente, eu agradeço demais, né, o convite do Wilson. Eu estou devendo essa palestra já faz um tempo, né, que o Wilson me convidou. Acho que foi antes da pandemia, se eu não estou enganado. E assim, o que que acontece, né? É uma área que, por que que eu, daqui a pouco eu vou mostrar as figuras que me levaram a buscar um pouco de conhecimento sobre isso. Eu trabalho com geometria na matemática, mais precisamente com geometria fractal. E a gente não usa, a gente, no meu caso, né, um dos modos de construir o fractal é discretizando, né? Então a gente não faz nada no contínuo, no meu caso, a gente faz no discreto. Só que, por exemplo, tem algumas propriedades que a gente chama de propriedades geométricas de um fractal e ergódicas, que eu precisaria encontrar o fecho convexo de um fractal que eu trabalho, né? Aí eu falei, nossa, o que será que é esse negócio de fecho convexo, né? E aí eu fui procurar um pouco mais, então, ó, só. Abrindo um parênteses, eu sou uma curiosa da área, tá? Não é a minha formação, eu sei muito pouco, né? Eu até me coloco à disposição depois. Hoje eu vou falar, eu não sei, falei, estou morrendo assim de preocupação. Falei para o Wilson, mas não aguento mais mandar mensagem para o Wilson, acho que ele nunca vai mais me chamar. Porque assim, ó, eu estou muito preocupada porque eu estou fazendo uma visão talvez um pouco matemática do que é. E talvez vocês queriam talvez uma visão mais computacional. Então, assim, eu estou me colocando à disposição, porque depois eu posso voltar e fazer os problemas mais específicos, tá bom? Então, talvez fosse agora uma preparação para a gente depois se ver novamente, se vocês quiserem, tá? Sem compromisso. Bom, então vamos lá. Então, eu pensei em dividir no, no, em alguns, né? Tópicos, né? Do que seria, quais os tipos de problema e alguns exemplos, né? Então, resumidamente, a geometria computacional é uma área dentro da computação, não é uma área dentro da matemática, que estuda técnicas, algoritmos e estruturas de dados para a resolução de problemas geométricos por computador, né? Então, o matemático aqui, ele estaria mais para usar o conhecimento dele para tentar resolver alguns problemas geométricos que sejam de interesse dele, né? Então, no meu caso, eu ainda estou procurando o fecho convexo do fractal que eu trabalho. Eu ainda não voltei a lidar com esse problema, porque, na verdade, eu estou com vários problemas pensando ao mesmo tempo, né? Mas existem também outros matemáticos que usam esse tipo de ferramenta, né? Então, a geometria computacional, ela é dividida entre a combinatorial e a computacional numérica. Então, a combinatorial, ela lida com interação de objetos geométricos básicos, pontos com pontos, segmentos, linhas, polígonos e poliedros, né? E aí, dentro desse cenário, existem três categorias: os problemas estáticos, os problemas geométricos de consulta e os problemas dinâmicos, né? Então, os problemas estáticos, eles não precisam de um conjunto geométrico de entrada. Os problemas geométricos de consulta, você conhece os objetos iniciais, né, o espaço de busca, uma propriedade que você está procurando, né?
E esses problemas lidam com a busca desses objetos que satisfaçam essas propriedades geométricas, né? Os problemas dinâmicos, semelhantes aos problemas das duas categorias anteriores, só que com o desafio adicional de que a entrada não é conhecida antecipadamente. E os objetos são inseridos ou excluídos entre consultas e construções. Então, ele é um pouco mais difícil. Nem sei se aqui dá para a gente definir o que é difícil e o que não é difícil. Bom, a geometria computacional numérica, ela lida principalmente com a representação de objetos no espaço, descritos por curvas, superfícies ou regiões no espaço delimitadas por elas. Para nós também em fractais é interessante porque a gente pode trabalhar aqui com curvas que elas completam o plano, e aí já tem ligação com a parte de processamento de imagens, né? Então, por exemplo, a gente tem a curva de Koch, que ela começa assim, a gente tem, né, um intervalinho. A gente divide esse intervalinho em três partes iguais, tá, gente? Que não é o caso aqui. Tira esse intervalinho do plano, do meio. E aqui nesse do meio, a gente completa com metade de é quase um triângulo equilátero. E depois a gente repete de novo e repete de novo. Né? Essa daqui é uma curva que ela pode gerar um floco de neve. Essa daqui, ela não vai cobrir o meu plano, mas existem outras que, por exemplo, você tem um quadrado, aí você divide esse quadrado em 9 quadradinhos. E aí a gente começa com um ponto aqui no meio, vai unindo todos os pontos do meio. Opa, ele entrou num modo que não era para ele entrar. Peraí, gente. Pega o ponto na metade, né, do quadrado, liga, e aí você tem que dar uma certa ordem, né? Se você vai da direita para a esquerda, da esquerda para a direita, se você fazer uma rotação de 45 graus, e aí, de novo, você divide ele na metade e começa a tentar fechar o seu quadrado através dessas curvas. Então, também poderia ser pensado isso aqui em relação a um pixel, né? E você tentar preencher esse pixel através de curvas. Então, alguns conceitos básicos que vocês usam muito nos problemas de geometria computacional é ponto mais próximo da reta, né? Então, eu vou ter que fazer uma colada aqui. Não fica bravo, hein, Pedro? Que olha que você foi meu aluno, Natan é meu aluno aí. Não posso colar, mas vou colar aqui. Então, olha só. Eu vou ter uma reta, vou pegar um segmentozinho aqui dentro. E aqui eu tenho dois pontos, né? O ponto AB. E eu vou ter um ponto C, que ele está fora da reta, né? Então, o que a gente costuma fazer? Ah, eu preciso fazer a menor distância entre o ponto e esse segmento. Primeiramente, a gente sempre tenta pensar em segmento, né? Porque o segmento vai estar contínuo numa reta. Por que que o segmento é mais fácil da gente pensar? Porque para criar um segmento, a gente precisa de dois pontos, tá bom? Basicamente, um vetor é você dar, né, um início e um fim para esse seu segmento. Ah, ele vai começar no ponto A, vai terminar no ponto B. Tá bem? Então, como é que a gente faz aqui essa situação, né? A gente vê aqui, né, traça uma perpendicular. Então, essa distância aqui é a menor distância aí do segmento. Para quem não se lembra, eu falo isso muito para os alunos, né? Puxa, mas para que que eu vou precisar dessas coisas, né? Porque, por exemplo, aqui a gente pode usar o produto escalar, né, de dois vetores. Esse carinha aqui, ó, opa, ele nada mais é do que a projeção ortogonal, né, do meu vetor AC em direção ao vetor AB. E aí você pode aplicar um Pitágoras ou usar produto escalar. Não sei se vocês lembram aí das aulas de geometria analítica, né?
Bom, então um segmento de linha, né, é a porção de uma linha que se encontra lá, que eu estava falando, entre dois pontos dados, inclusive, né? Então, os segmentos de linha são mais naturalmente representados por pares de pontos extremos, tá? Então, a mais importante primitiva geométrica em segmentos é testar se um determinado par deles se cruzam ou não. Gente, então, a gente fica pensando, né, matematicamente, isso parece tão simples, né? Poxa, eu tenho dois segmentozinhos aqui, AB, CD. Será que eles se cruzam ou será que eles não se cruzam, né? Então, aí a gente vai ter que verificar como é que isso pode ser feito, né, computacionalmente. E assim, para mim, quando eu vi isso a primeira vez, eu falei assim, gente, mas é tão natural. Mas não é natural, né? Eu não sei, desculpa, talvez eu esteja me empolgando com coisa que vocês já viram faz tempo, já descobriram faz tempo. Mas para mim, assim, foi bem difícil. Eu não sei, eu tenho um aluno que fez, a gente trabalhou. É o João, não sei se o Paiola conhece ele, o João Frediani. O João, ele foi meu aluno, né, bolsista da FAPESP, então a gente usou o Python para tentar desenhar os fractais, né, fractais simples. Então, assim, a gente começou a ver os algoritmos para tentar entender quando que tem essa intersecção, né, entre eles, né? Então, vocês talvez se lembram que eles são paralelos quando eles não se cruzam. Um segmento pode intersectar a extremidade do outro, ou eles podem ser coincidentes, né? Então, assim, o que que a gente faz, né, muitas vezes, é verificar se eles são colineares, calcular comprimento, ponto médio e inclinação, né, dos segmentos. A questão das retas também é bastante importante quando a gente quer, como eu falei antes, encontrar, né, a distância de ponto à reta. Também outro objeto muito interessante aqui é trabalhar com círculos, né? Porque, por exemplo, no caso dos fractais, a gente precisa, é que eu não tenho, deixa eu ver. Eu vou tentar fazer um desenho aqui para vocês, pessoal. Por exemplo, quando a gente tem a fronteira de um país, essa fronteira, se você faz um zoom ali na imagem, ela não é um objeto que você consiga calcular a dimensão dela. Mas, putz, por que que você vai querer calcular a dimensão de uma fronteira? Porque, na verdade, a gente pode tentar pensar isso microscopicamente e tentar olhar para o coração ou para o pulmão. Porque a fronteira desses objetos biológicos, eles não têm fronteiras muito bem definidas, ou não é coisas retas, onde a geometria euclidiana se aplica. Então, por que que eu preciso de círculos, no caso, né? Porque em cada pontinho, no meu caso discreto, né, que eu tiver, eu vou fazer círculos, né? Vou cobrir a minha fronteira com círculos, né? E aí eu vou calcular uma dimensão chamada dimensão de Hausdorff dessa fronteira. A dimensão de Hausdorff basicamente é saber quanto dessa fronteira ocupa o meu plano. Só que aí ele usa círculo para fazer isso. E aí vai ficando melhor esse cálculo quanto menor for o meu raio do meu círculo, eu for diminuindo, né? Então, assim, aparentemente parece uma coisa simples, mas, por exemplo, eu tenho um aluno do mestrado, ele não, ele até agora ele vai terminar o mestrado. O projeto dele, se ele conseguisse, era fazer um algoritmo para, ao invés da gente usar o box counting, não sei se alguém já ouviu falar da dimensão box counting, que é tentar fazer. Quando a gente está em escola de pintura, a gente faz muito isso. A gente quadriculariza, né, o objeto, e aí conta mesmo a quantidade de objetos que tem dentro daquele quadrado, né? Você sempre tenta, no caso do box counting, você tenta fazer quadrados que tenham dimensão de base 2, né, para facilitar as contas. Então, a gente consegue encontrar algoritmos usando box counting, mas não consegue encontrar algoritmos usando dimensão de Hausdorff, que seria uma coisa melhor para calcular a dimensão aqui de uma fronteira que não é algum um objeto bem definido geometricamente, pensando no, na geometria euclidiana, tá?
Outro objeto geométrico que é muito usado são os triângulos. E aí, gente, isso daqui já é uma coisa que vem muito antiga. Porque, inclusive, né, ao invés, para quem se lembra das aulas de cálculo, né, quando a gente pensava em fazer, calcular a integral, né, que representa a área embaixo da curva, vocês lembram o que que acontecia? Ou ninguém gosta de lembrar das aulas de cálculo? Eu acho que ninguém gosta de. Pode escrever no chat, gente, não tem problema, viu? Então, tá aqui a curva, como eu falei para vocês, a gente vai tentar, não sei se vocês se lembram, o que que a gente fazia? A gente discretizava o intervalo AB em vários outros subintervalos, porque aí a gente dividia, né, a área embaixo da curva a partir de retângulos, né? A gente pegava o menor valor e o maior valor, né? Podia, perdão. É, se a gente pegasse o menor valor, a gente fazia a área pelo mínimo. Se a gente pegasse o maior valor, fazia a área pelo máximo. E aí ficava, né, uma desigualdade entre a área menor, a área abaixo da curva e a área acima da curva. E aí diminuía a divisão desses intervalos para tentar fazer a melhor aproximação possível, certo? Só que isso daí, digamos, porque é fácil calcular a área de um retângulo, né? Mas muitos existem, tem outras versões, né? Que você pode triangularizar, né, também a área. Ou outra maneira, que também pode ser feita, é quando a gente tem um círculo. E aí você, o que que você faz? Você vai lá e preenche esse círculo com polígonos, né? Então, isso aqui é uma outra maneira de encontrar a área do polígono. Tá mais ou menos, né, gente? Vocês concordam que se eu pegar esse quadrado aí dentro desse meu círculo, não é uma boa para eu calcular essa área aí do meu círculo? Ah, então eu vou dividir de novo. E vou tentar melhorar o meu polígono. É, tá melhor. Aí eu faço de novo, divido de novo. E aí eu construo outro polígono. Então tem uma técnica porque além de fazer isso com os polígonos, de fazer um polígono grande, ele pega aquelas áreas muito pequenas que estão faltando entre o polígono e o círculo, né? Por exemplo, se eu desse um zoom aqui nesse pedaço, o que aconteceria se eu desse um zoom aqui, né? Aconteceria que eu tenho um segmento aqui do polígono e aqui um pedaço do círculo. Então, tem teorias que eles fazem o seguinte: eles terminam de fazer triangularizando essa área que está sobrando. E aí calcula também, né? E calcula e calcula. Então, usando triângulos. Então, uma dos modos aí que vocês vão ver, não sei se já viram, é usar a triangularização. Bom, então a geometria combinatorial, ela também é chamada de geometria algorítmica. As aplicações desse campo são muitas. Na robótica, então, por exemplo, o que a gente fez, né? O cara que eu estou procurando, que é o feixe convexo de um fractal, por que que ele é interessante na robótica? Por que que o feixe convexo é interessante, né? Porque ele está ligado ao movimento. Né? Eu tenho um robô, eu quero falar para o robô até onde ele vai para ele não bater na parede e quebrar, né? E isso também serve também para informações geográficas. Porque assim, uma coisa que eu acho que vocês devem saber muito melhor que eu é que eles gostariam muito que esses aplicativos de localização eles fossem melhores, né? Não sei se só em termos de informação geográfica, mas também como em relação a espaço e tempo, né? Que a informação vai e volta. Eu não sei, pode ser que eu esteja falando besteira. Bom, vamos lá. Quem são os problemas mais interessantes aqui dessa categoria de programação, né? De, perdão, de computação geométrica? O feixe convexo ou convex hull, que dado um conjunto de pontos, encontra o menor polígono convexo que os contém. O diagrama de Voronoi, que é muito famoso, inclusive tem vários problemas
relacionados ao diagrama de Voronoi. Hoje eu não vou conseguir falar sobre ele, se vocês quiserem, depois eu posso voltar um outro momento para falar sobre ele, né? Que dado um conjunto de pontos no espaço ou no plano, pode que são chamados de semente, calcule uma partição em regiões consistindo de todos os pontos mais próximos de cada uma dessas sementes, de cada um desses pontos. Eu não sei se é verdade, mas eles não sabem dizer quem foi a primeira pessoa que pensou sobre esse problema. Mas o Voronoi, ele e mais um outro, foram os que começaram a discutir sobre, então acho que por isso que ele recebeu esse nome. Se alguém souber mais sobre isso, por favor, fale. Triangularização. Particione o plano com triângulos de forma que dois triângulos sejam disjuntos ou compartilhem uma aresta ou um vértice. Existem diferentes triangularizações dependendo dos objetos de entrada ou restrições das propriedades dos triângulos, né? Meus triângulos sejam retângulos num vértice, que esse vértice não pode estar no mesmo vértice dos 90 graus do outro retângulo, né? Do outro triângulo que está fazendo vizinhança com ele. Menor caminho, dado um conjunto de obstáculos em um espaço e dois pontos, encontre o caminho mais curto entre os pontos que não intersecta nenhum dos obstáculos, né? Isso também é muito importante. Então, os problemas de fecho converso, diagrama de Voronoi e menor caminho, eles todos estão interconectados. Então, o que, que basicamente envolve a triangularização, né? Uma triangularização de um conjunto de vértices do plano é uma divisão do envoltório convexo, né, do convexo dos vértices, em triângulos, satisfazendo alguma condição importante, né? Quaisquer dois triângulos, eles têm que ser disjuntos, ou se eles se intersectarem, tem que ser um dos vértices em comum, ou deve compartilhar uma aresta só em comum. Então, por exemplo, aqui, né, isso aqui é uma ilha. Aqui a gente tentou fazer uma triangularização com os pontos dela, né? Observem que aqui, né, a gente não tem aí uma... É que eu devia ter posto aí a imagem da ilha, né? Aqui, por exemplo, é o envoltório convexo da minha ilha. Aqui está a triangularização. E aqui também tem outro tipo de triangularização, só que aí também observando a menor distância entre aqueles dois pontos. Eu peguei isso daqui, né, porque a gente, nesse caso aqui, é muito parecido com o caso do fractal que a gente estava trabalhando, que a gente precisava fazer o envoltório convexo dele. Só que a gente não conseguiu, tá? Isso aí ficou em aberto fazer o envoltório convexo lá do fractal. É, essa questão de maior polígono é interessante para medir também a energia que se gasta dentro de um objeto no plano. Como eu falei para vocês, parece uma coisa muito sem noção, mas quando a gente está trabalhando com algum tipo de aplicação, isso fica interessante, a questão da energia, né? Que são propriedades ergódicas. Bom, eu vou começar a falar sobre essa questão aí dos tipos de abordagem, e eu acho que aqui talvez seja a parte que seja interessante para vocês, em sentido de maratona em competição. Aí eu vou precisar saber se é isso aí ou não, tá? Então talvez hoje eu fuja um pouco disso, e aí se vocês quiserem depois eu posso retomar num outro momento. Ó. Então há duas abordagens para resolver problemas que envolvem a programação dinâmica, né? Que é no caso aí desses problemas que envolvem geometria computacional. O top-down e o bottom-up, né? As abordagens do tipo top-down, elas são soluções recursivas com o uso de uma tabela, ou seja, você precisa das informações iniciais. Muitos problemas que a gente procura em sites de resolver, né, de competição, eles te dão uma tabela com as informações, né? Mas nem sempre é assim também. Né, gente? Vocês sabem disso melhor que eu. Assim, quando é feita uma chamada para um valor calculado anteriormente, não é preciso fazer novas chamadas recursivas, basta retomar o valor armazenado que a gente tinha na tabela, né? Essa abordagem normalmente proporciona uma solução mais natural do problema. Porém, essa questão de ser recursiva faz com que a abordagem fique lenta, né?
E aí a gente lembra que a questão da ordem, a complexidade do algoritmo. Que eu acho que isso aí é outra coisa que envolve na hora que a gente vai tentar fazer o. Não é implementar, qual que é o termo que usa na hora que a gente põe no site para ver se o algoritmo passou ou não, gente? Vocês podem falar comigo, não tem problema. Submeteu, acho. Submeteu a submissão. Isso. Quando a gente submete, isso também é Sim, observado, não sim. é? E observa se vai passar Pois é. mesmo. Eu acho que o problema maior é exatamente essa, criar algoritmos, né, eficientes. Exatamente. E o problema da complexidade tá sempre ali, né? Tentar diminuir isso, ou reduzir de alguma forma. Exatamente. Então, por isso que muitas vezes a abordagem bottom-up ela é mais eficiente, porque ela reflete a conversão da solução recursiva em iterativa, né? Mas muitas vezes isso não é intuitivo. Eu acho que é aí que entraria, né, a parte talvez que eu pudesse ajudar mais. Bom, de modo geral, né, a solução top-down, ela com memorização, eu pus desse jeito, eu não sei se é um termo que você, são termos que vocês usam. São Sim. sim, são sim. Então, ela é suficiente para resolver problemas dentro de um tempo limite. De modo geral, ela envolve quatro etapas: caracterização da estrutura ótima, definição recursiva da solução ótima, cálculo da solução ótima em modo bottom-down e construção da solução ótima usando valores computados. Então, aqui, por exemplo, né, sejam duas strings ST com tamanhos NM, respectivamente, acho que talvez essa seja até simples. Qual é a quantidade mínima de operações necessárias para transformar uma string em outra? Então, eu fiz aqui um algoritmo, mas eu não sei se vale a pena eu colocar. Eu fiz uma, tem uma solução recursiva e uma solução do tipo bottom-down, bottom-up. Mas acho que talvez isso aqui seja um problema que não envolve aqui, né, geometria. Aí, aqui, ó, isso aqui foi é um problema que eu e o João, quando a gente estava fazendo essa questão de trabalhar, né, com o fecho convexo, a gente se deparou com a questão da intersecção de segmentos, né? Então, aqui o problema, ele, você está pensando, né, na questão de segmentos. Opa. Então, o que que a gente costuma fazer, né? A gente vai usar uma primitiva chamada esquerda-direita. Também eu fiz aqui, eu acho que eu também uma linha assim, mais ou menos de algoritmo, né? Para dizer se um ponto ele está à esquerda ou ele está à direita. Ah, esqueci de mudar aqui. Está à esquerda ou ele está à direita, né? Ah, então, esse daqui, ele está precisamente pensando se os segmentos eles se interceptam, mas não aonde eles se interceptam, né? Então, aqui, né, tem algumas observações aqui para ver quando que a distância, né, a orientação aqui dos objetos é maior ou menor, né? Porque aí vocês vão vendo como é dinâmico, né? Esse cara primeiro, a gente está observando ele nessa posição. Depois ele desce, enquanto o outro desce também, né? Não tem intersecção em nenhum dos casos. Nesse caso aqui, são coincidentes. Nesse outro aqui, a gente está passando, nesse outro objeto aqui, a gente está passando, né, um segmento sobre o outro. Então, aqui já vou tentar fazer uma coisa mais. Vamos ver. Eu não sei, gente, se aqui eu estou sendo. Se eu estou sendo, como fala, eficiente para ajudar vocês, né? Então, por exemplo, nesse caso aqui de segmentos, eu posso pensar também numa coleção de pontos do plano e encontrar quais os pontos que são mais próximos, ou seja, eu quero diminuir a distância entre eles. Então, eu vou ter duas coleções de ponto e eu preciso da menor distância entre eles. Eu não sei, gente, se eu fazia. Por isso que eu fiquei com tanta vergonha do Wilson. Wilson, será que eu estou fazendo, né, o certo ou não? Eu fiz aqui uma possível, mas depois eu passo para vocês. Eu não sei, né, se isso é o melhor ou não. Então, o algoritmo, o que que ele tem que estar pensando? Em dividir
e conquistar, né? Então, eu acho que vocês já devem ter ouvido esse tipo de estratégia, né? E essa estratégia, a complexidade dela é N log N, que eu acho que é uma estratégia boa, né? Então, aqui, sim, Pedro? Ou sim, Wilson, ou sei lá, alguém me responda, por favor? Uma estratégia boa. Então, vou convidar aqui, você para participar do nosso time. Não precisa, viu? Então, o que acontece, né? A gente tem aqui, ó, por exemplo, né? Tem a posição na posição Q. Então, ó, observem que isso na reta, né? E aí o próximo que está ao lado dele. Então, a gente tem um segmento. O que, que eu vou fazer? Eu vou pensar nos caras primeiro que estão à direita e depois eu vou pensar nos caras que estão aí, perdão, falei errado, à esquerda e à direita, né? Então, ele vai ser feito de uma forma recursiva, né? Sempre pensando em, pensando na menor das distâncias entre eles, né? Eu desenho tá aqui. Então, aqui, se a gente faz isso aqui num segmento, será que a gente consegue fazer isso no plano? Então, isso aqui está feito pensando sempre no menor, olhando a distância à esquerda e olhando a distância à direita. E aí, será como é que a gente passa isso para o plano, né? Será que eu consigo fazer a mesma estratégia que eu faço num segmento no plano, né? Então, aí, tem um... Será que pode falar algoritmo, né? Acho que é algoritmo que é a palavra do SH. O SH, deixa eu ver, são dois famosos aqui. Tão famosos que eu esqueci o nome deles, gente. Se alguém quiser me ajudar aí. Ah, Chamos e Royer. Assim, ó. Chamos Royer. Acho que é isso. Né? Ele também é da forma recursiva. E ele é feito da seguinte maneira. Ele vai dividir o meu... Aquele Q, que é aquele X lá, a posição dele, é P mais R dividido por 2, mas vai pegar a parte inteira disso, né? Então, eu vou obter um outro vetor e assim fazer isso sucessivamente, né? Sempre calculando a esquerda e a direita. Mas é difícil olhar para isso, né? Será que a gente conseguiria, né? A partir de quem aqui, né? A partir de que ponto a gente tem isso? Então, eu acho que eu deveria talvez ter feito algum exemplo mais prático. Talvez vou ter que. Vocês vão me falar depois. Depois dessa questão do plano, né, de encontrar a menor distância, aí eu vou tentar pensar num polígono que contenha todos esses pontos, mas de modo que ele esteja contido, os pontos estejam contidos dentro dele, né? Ou seja, são pontos extremos. Deixa eu procurar aqui. Então, também a gente faz a mesma, tem a mesma representação, né, e algoritmos pensando sempre em posição, né, e pensando na distância, na distância menor. Deixa eu ver se eu fiz algum exemplo aqui. Aqui, teria que usar em relação ao predicado geométrico. Deixa eu ver se eu consigo, se nesse exemplo dá para entender melhor, né? Então, os predicados geométricos usados nesse algoritmo são esquerda e direita. Então, se a gente tiver três pontos, por exemplo, esse cara aqui, o 1 e o menos 2, o 3, 4 e o 0, 3, né? O predicado esquerda devolve verdadeiro se o x3, y3 está à esquerda da reta orientada determinada pelo x1, y1, x2, y2, né? Então, no nosso caso aqui, então eu tenho aqui uma reta, peraí, orientada, verdadeiro se x3, y3 está à esquerda da reta orientada determinada por... Ah, então é aqui, ó. Aqui, essa reta orientada, ele está à esquerda, então devolve verdadeiro, tá? Já o predicado direita devolve se o ponto estiver à direita, tá bem? Também tem algoritmos, se vocês procuram na internet, eu não sei como é que vocês trabalham em relação a isso, é outra coisa que eu precisava saber também, se vocês precisam do algoritmo ou não, né? Outra coisa muito interessante, que eu não sei se vocês se lembram, mas quando a gente estava lá na geometria analítica, como é que a gente verificava se um ponto estava no plano ou não? A gente colocava num determinante e verificava se ele dava zero. Se ele dava zero,
é porque aqueles pontos eles eram todos, estavam no mesmo plano, né? E se eles dão diferente de zero, é porque eles não estão no mesmo plano. Então, esse determinante ele é muito importante para verificar isso, né? E aí eu tenho algumas observações aqui, né? Para encontrar, né? Inclusive, isso daí representa a área, né? Então, isso também é importante como ferramenta para dizer, né, se esses pontos estão no mesmo plano ou se eles podem ser usados dentro de um convex hull, né? Um fecho convexo. Bom, eu coloquei também aqui, não sei se era interessante ou não. Uma das lendas aí da geometria computacional é esse O'Rourke, que ele fala que segundo O'Rourke, é possível que o primeiro artigo em geometria computacional tenha sido de Graham, que apresenta um algoritmo da ordem de n log n para encontrar o fecho convexo, né, de um conjunto de n pontos no plano. Não sei se vocês já tentaram procurar, né, materiais, tem materiais bem antigos sobre isso, né? Então quer dizer que já era um problema que o pessoal pensava muito. Então ele também é um algoritmo do tipo incremental. E aqui, pessoal, e a gente precisava, eu acho que talvez fazer um exemplo aqui nesse caso, para poder ficar mais claro como é que seria esse algoritmo. Eu posso depois voltar e fazer um exemplo disso, tá? Se vocês quiserem. Bom, então agora aqui a gente vai falar um pouco sobre a questão da triangularização, né? Mas primeiramente a gente vai pensar sobre a questão de polígonos monótonos. O que seria um polígono monótono, né? Que dado um polígono P, encontrar um conjunto de diagonais de P que o dividam em polígonos Y monótonos. O que, que ele é Y monótono? Monótono. Se a intersecção dele com toda a reta horizontal é um segmento de reta, né? Ou um ponto é vazia. Mas só, que a gente tem que ter? A gente tem que ter retas horizontais, tá? O da esquerda não é monótono, o da direita ele é monótono. Um polígono com n vértices é representado, né, pelos vetores, lá x1, até isso aqui no plano, né, as coordenadas, com os vértices na ordem que aparecem no sentido sempre anti-horário. Então, esse polígono abaixo aí, ele pode ser dividido em 5 polígonos monótonos. Isso, né, pela adição das 4 diagonais aí indicadas. Por que isso é interessante, né? Um dos modos, né, da gente fazer, verificar, né, se um ponto ele pertence ou não pertence dentro de uma região, é fazer a linha de varredura, né? Então a gente vai passando uma linha, na verdade um segmento, e você vai verificando se aqueles pontos estão ou não no seu conjunto convexo. Então por isso que é interessante a parte da triangularização, como também é interessante essa questão desses polígonos, né, que a gente está criando, na verdade, são trapézios aí dentro. Ou paralelogramos também. Talvez esteja falando besteira, o Pedro vai ficar bravo comigo daqui a pouco. Descrevemos um trapézio, né, do polígono usando essa tripla, IJ, X, KL. O IJ é um par de índices dos vértices da aresta do polígono. O X é o vértice de suporte superior do trapézio. E o KL, lá no final, é o par de índices do vértice da aresta do polígono que contém o lado direto do polígono, direito. Então, a gente vai verificando se o lado está menor ou se está maior. Dependendo da resposta, ele vai estar dentro do polígono ou não. Então, pessoal, basicamente era isso, porque assim, eu não sabia qual que era o aspecto que vocês queriam. Então, assim, eu fiz uma coisa um pouco, talvez, abrangente demais e não resolvi o problema de vocês, tá? Então, assim, queria que vocês me dessem dicas, se vocês quiserem, eu posso voltar de novo e me falarem qual que é o ponto que vocês gostariam que eu falasse melhor. É isso, obrigado. Gente, que agradeço. Obrigado. Bom, vamos fazer pergunta para ela. Então, assim, é um tema que nós não estudamos a fundo, né, na realidade, porque tem tanta coisa para aprender. Wilson, muita. E aí esses temas mais complicados vão ficando meio que para depois. Né? Eu vou dar a minha visão. Okay?
Os algoritmos que você comentou, o pessoal, a maioria que está lá em programação competitiva e vai ler alguma coisa lá na frente ou vai tentar resolver um problema desse tipo, ele vai se preparar. O Pedro também tem uma aula preparada sobre esses algoritmos, né? O Line Sweep e o Convex Hull. Isso. Né? Mas, assim, a dificuldade talvez nossa é, como você havia comentado antes, que eu achei bacana, é assim, você tem um problema real, né? E como é que você vai tratar? Como você falou, aquele da fronteira, por exemplo, da ilha, entendeu? Então, ele vai aplicar isso aqui, né? E para aplicar, ele pode pensar em várias técnicas para tratar. Isso. A maior parte desses algoritmos, né, eles já foram meio que... Né, já, são é antigo, né? Conhecidos, exatamente. E os códigos estão à disposição. Eu quero pegar isso aí em C, em Python, qualquer coisa. Já está lá. Mas eu acho interessante exatamente essa sua, vamos colocar, abordagem do problema. Né? Você falou, olha, quando você tiver problema desse tipo, primeiro você categorizou, né? Eu achei fantástico essa parte, da parte de geometria computacional, e trazer esses exemplos que, para nós, por exemplo, ou para mim, né? Nem imaginava que fossem tratados dessa forma, entendeu? Quer dizer, não é o algoritmo em si, é um algoritmo tranquilo. A gente vai lá, lê sobre ele, né, roda, verifica como funciona, tem um monte de vídeo falando como é que funciona, beleza, tá? Mas o saber, pô, aqui eu vou usar nessa situação, ou é mais interessante usar para abordar esses problemas, eu acho que é isso que é interessante para conhecer, tá? Então, se vocês quiserem, Wilson, posso depois voltar num outro momento e encontrar mais problemas, sabe? Porque, eu não sei se vocês entenderam a minha dificuldade. Sim. Eu não sabia o que será que eles querem, sabe? Mas, pô, o algoritmo aqui não é, porque isso daí vocês sabem muito melhor que eu, né? Então, assim, se vocês quiserem, eu posso voltar com mais exemplos, mas não exemplos pensando no algoritmo, mas sim na aplicação dele. Na aplicação da matemática, da parte geométrica. O que vocês acham? Legal. Nicolas? Pode falar, Nicolas. Pode falar, mãe. Você começou primeiro. Pode ir? Tá, eu passo para você já. Mas só reiterando o que o Wilson falou, acho que é interessante, tá? Você falou da preocupação assim, de trazer uma visão mais matemática, a gente está trazendo mais uma computacional. Mas eu acho que, assim, de você, a gente gostaria realmente de uma visão matemática, porque eu acho que é o que falta na gente, sabe? Depois eu vou até te mandar o material que a gente já tem, porque é de 2020. Isso! Mas eu acho que a gente não progrediu tanto depois disso, nessa parte de geometria, que, assim, a gente ainda consegue ver os algoritmos de uma forma rudimentar, não vou dizer que a gente tem isso dominado, não. Então, se você puder falar sobre isso também é interessante. Mas o que a gente sente que carece é na hora de pegar um problema... E fala assim, tá, eu entendi aquele algoritmo naquele contexto muito, né, o convex hull mesmo, o fecho convexo. Você tem pontos espalhados ali, você faz o fecho, beleza. Mas aí você pega um problema e como que eu sei que o fecho convexo... É o fecho convexo vai me dar, né? Vai me ser útil aqui, entendi. Porque dificilmente o problema é direto, assim, né? Tipo, assim, não é. Fecho convexo. Então, assim, como que eu chego nesse ponto de entender isso? Entendi. Então, eu acho que... É interessante, né? A visão que você deu hoje, a questão das classes, como das classificações, como você comentou, já nos norteia um pouco do que estudar, porque a princípio para nós é tudo geometria computacional, a gente não vê muita separação ainda, que já é dessa falta de uma visão mais matemática. Mas então acho que muito obrigado. Se vocês quiserem, eu posso, tá? Eu tô à disposição, tá, Pedro? Eu acho que para nós vai ser ótimo, queremos de novo sim. Porque aí agora eu sei para onde eu vou, entendeu? Eu acho também que no nosso curso, só cortando, só assim, tirando um pouco muito as. Daqui a pouco você fala, né? Desculpa, vou interromper. É o seguinte: tem uma disciplina no nosso curso chamada computação gráfica. E lá, muitas coisas que são utilizadas, né, nas disciplinas lá de álgebra, né, álgebra linear e outras, né, são tratados na prática, né? Como você falou, você sabe se isso aqui, né, tá no plano ou não, tal, como é que isso é tratado? Porque quando o aluno faz essas disciplinas que são puramente matemáticas, eles nunca conseguem ver a aplicação, né? Quando eles vão tratar lá
na computação gráfica, fala, ah, então é assim que acontece, né? É por isso que a gente usa o determinante aqui, né? Ele vê com assim, alguma coisa na prática. Então, tem isso no curso também, certo? O que a gente está tentando, talvez, fazer é assim, quem tem uma visão muito profunda da matemática e percebe quando tem um problema, olha, é melhor atacar desse lado aqui, né? Porque toda a parte computacional, ah, se o algoritmo vai ser eficiente ou não, pode deixar que a gente resolve, né? Mas essa dificuldade de olhar para o problema e falar, nossa, como é que eu vou trabalhar com ele, né? Por que eu vou usar, tal, né? É, tal técnica seria mais interessante aqui ou menos interessante aqui. Eu acho que esse é um ponto que nós precisamos melhorar. Sim. Desculpa, Nicolas, pode falar. Cortei você, estava na fila. Só agradecer que a palestra foi muito boa. A gente deu para ver bastante o convexo. A gente já conhecia um pouco, mas os outros algoritmos de Graham, eu acho. Eu gostaria de um exemplo depois que você falou que daria. Se a gente tá, eu posso depois mandar para vocês. Uhum. Pode ser, gente. Mas ficou muito bom. Aquele problema da distância mínima, eu enxergaria muito aquele problema sendo pedido em alguma maratona. Ah, com certeza. Muito legal. Com certeza. Mas é isso que eles falaram, bater no mesmo ponto, a gente sofre bastante para enxergar que tem que usar esses algoritmos, né, no problema. Eu entendi, agora eu entendi. Tá certo, mas muito obrigado. Eu peço desculpa, porque assim, eu não sabia muito para que lado que eu ia, até falei isso pro Wilson várias vezes, coitado, desculpa, viu, Wilson, ter mandado várias mensagens, agora eu já entendi. Tá certo, mas agradecer, porque foi muito boa a palestra, gente. Eu volto, se vocês quiserem eu volto, opa, é isso que eu quero certeza. Dizer. Então, na realidade, só fazer um comentário, né? Quer dizer, você está falando com o pessoal aqui que programa excepcionalmente bem. Não estou falando de mim, estou falando deles. É. Tá? Então, eles treinam muito, né? Então, eles conhecem muito bem isso daí. É, se você estivesse falando, por exemplo, pessoal mais iniciante, né? Se, assim, olha, tem esse algoritmo, tem aquele, né? Isso aqui vai acontecer, isso aqui vai acontecer aquilo. Eles vão gostar bastante também, né? Então, o que foi talvez complicado para você, né? É você falar assim, poxa, né? Vai ter gente que programa super bem e gente que está começando. Como é que eu vou abordar essa questão? É, isso. Isso foi falha nossa, né? Foi falha nossa mesmo. Mas eu acho que é uma coisa que está em aberto, né? A gente pode continuar conversando, assim, se vocês quiserem, né? Claro, claro. Eu acho que assim, vai chegar no treinamento agora para frente que problemas desse tipo vão aparecer. Né? Em toda a competição de maratona, pelo menos um de geometria computacional aparece. Com certeza. E ele está entre os mais chatinhos, sempre. Né? Com certeza. Pouca gente faz. Né? Se for para o Mundial, então, lá deve ter pelo menos uns dois. Né? Certeza. E, de repente, conhecer um pouco mais e poder atacar, pelo menos tentar resolver isso, seria muito interessante. Desculpa, beleza. Alissa? Eu só ia comentar que, tipo, primeiro, muito obrigada pela disposição para explicar para a gente um pouco mais sobre geometria computacional, porque realmente é uma parte que a gente sofre bastante. Às vezes, na programação, a gente, tipo, estudando a programação competitiva, a gente acaba estudando os algoritmos mais prontos, assim, mas realmente o que falta muito para a gente, que o pai comentou, que é mais a respeito da gente não entender, por exemplo, algumas propriedades que às vezes são muito básicas, tipo, por exemplo, você trazer as ideias de distâncias, de ponto, de distância, tipo, segmento, pra gente conseguir planejar um algoritmo dentro disso. Então, tipo, a gente fica muito feliz por, tipo, ter alguém que ajude a gente com essa parte, tipo, trazer as propriedades desde os mais básicos, pra gente conseguir também raciocinar depois problemas mais difíceis. Então, tipo... eu entendi nossa... também, isso aí seria interessante, né, Arissa? Isso. E, tipo, a maratona nossa vai acontecer, acho que essa primeira fase em outubro, mas, tipo, se tiver mais encontros antes de lá, também a gente ficaria muito feliz pra gente poder... Sim, a gente pode, sim. Mais. A gente pode, sim, se vocês quiserem. A gente pode, sim, conversa com eles. Mesmo que seja mesmo pouco, que... né? Um pouquinho. É, né? Exato. Mesmo que seja também algumas coisas... Relembrar algumas propriedades mais simples. Porque tá, a gente o que pode a gente... fazer. Exato, porque a gente perde bastante tempo também durante os treinos, às vezes a gente não consegue planejar a modelagem daquilo que a gente precisa fazer no código. Então, isso ajudaria também. muito mesmo. Sim, né? com certeza. Mas muito obrigada, de verdade, pela palestra. Valeu, Larissa, espero poder voltar, tá?